Eu vou eliminar o meu passado. Não vou deixar! Aprendi tudo com as pessoas do passado! Foi por ter a equipe 7 e meus amigos que eu segui em frente! Eu sou o resultado disso! Nunca vou deixar que você acabe com isso! Então... você sabe muito bem o que precisa fazer. Uma calamidade ocorreu no Rio do Tempo. Um incidente que afeta a história humana. Isto significa o apagamento da história. Um mundo ninja sem história não é um mundo ninja. Um mundo ninja sem história é desprovido de humanidade. O livro da transcendência, feito há muito tempo por você, agora está esquecido e desconhecido. A história há de ressurgir. Para isto, nós exigimos uma fundação cujo caminho será refeito. Portanto, teceremos esta fundação juntos. Temos que anotar novamente os versos deste livro há muito esquecido. Sim, vamos começar.
De agora em diante, a história será contada novamente. Portanto, precisamos dar a ele um papel central. As circunstâncias de seu nascimento eram cruéis. No País do Fogo, o ser conhecido como Espírito da Raposa de Nove Caudas desceu sobre a Vila Oculta da Folha e iniciou um violento ataque. O quarto Hokage, líder da vila, selou o espírito selvagem no corpo de Naruto Uzumaki, trazendo a paz de volta à vila por um tempo. Com o espírito da raposa de nove caudas selado dentro dele quando criança, Naruto sofreu perseguição dos habitantes da vila, mas ele persistiu. O tempo passou. E Naruto cresceu com o sonho de algum dia se tornar Hokage. Com seu otimismo indomável, em pouco tempo, ele se viu cercado por bons amigos. Entre eles havia um jovem chamado Sasuke Uchiha, do clã Uchiha, e Sakura Haruno, uma moça que admirava Sasuke. Junto com Naruto, os dois Shinobi se tornaram membros do time 7 após a graduação na Academia Ninja. Realizando inúmeras missões juntos, eles se tornaram muito próximos. Mas antes que pudessem embarcar em tais missões, o capitão da equipe, Kakashi Hatake, os fez realizar um exercício para testar suas habilidades. Isso não vai ser nada parecido com seu último treino. É um teste para descobrirmos o que você consegue fazer como Genin. Bom, chegou a hora. Que a sessão de sobrevivência comece. Dos 27 graduados, apenas 9 serão realmente aceitos como Genin. E a chance de vocês falharem é de, pelo menos, 66%. Ai, não! Afinal, pra que serve a prova de graduação, então? Ah, aquilo? Só pra selecionar possíveis candidatos a Genin. Deixa comigo! O quê? Droga! Tá legal! Eu não vou ser eliminado! Isso tá acabado! E aí? Oi! Espada relâmpago! E aí? Aqui vou eu! Peguei você! Eu vou te ver de pegar! Você tá indo muito bem! Ah, esse vai... Tá de volta! Que vou eu? Preciso fazer algo! A coisa tá feia! Melhor se afastar! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Estilo fogo! Junto bola de fogo! Vamos de vez em quando, amigo! Peguei você! Ainda não acabou! Sou duro na queda! Eu consigo fazer quando é pra valer! Pensando agora, aquilo foi até que bom. Ufa! Você é melhor do que eu esperava. Posso brincar? Engole essa!
Legal, você foi aprovado. Ah, o quê? Mas a gente não vai conseguir pegar os sinos! Eu não estava testando suas habilidades individuais. Meu foco era no trabalho em equipe de vocês. Trabalho em equipe? No mundo ninja, aqueles que quebram as regras são tratados como lixo. Mas aqueles que abandonam seus companheiros são piores que lixo. E eu acho que vocês três entendem isso. Claro, ainda preciso treinar vocês muito mais. Legal! O exercício acabou. A equipe 7 começa a sua primeira missão amanhã. Competindo contra Kakashi, os três jovens Shinobi compreenderam o verdadeiro potencial do trabalho em equipe. E assim o time 7 estava oficialmente formado. Apesar de terem sonhos e ambições diferentes em seus corações, os três amigos partiram juntos rumo ao verdadeiro caminho ninja. E assim iniciaram a jornada rumo a um caminho sem fim. Como membros oficiais do time 7, os três assumiram a missão de escoltar um dignitário ao País das Ondas. Uma ponte estava sendo construída com o objetivo de conectar o miserável País das Ondas às outras nações. No entanto, o trabalho era boicotado com frequência por um grupo que não enxergava o projeto com bons olhos. O time 7 decidiu proteger a ponte até que sua construção estivesse concluída. Foi então que dois sujeitos estranhos surgiram e os atraíram para uma batalha ferrenha. A dupla era formada por Zabuza Momoshi, um dos sete espadachins ninja, e Haku, um jovem discípulo de Zabuza que tinha grandes poderes. No entanto, Naruto sentiu uma certa ambiguidade em Haku, que parecia ser apenas um peão usado por Zabuza. Pelo bem de seus amigos e sua crença, ele se encheu de determinação e desafiou Haku a enfrentá-lo com Sasuke. Agora que eu cheguei, vai ficar tudo bem! Fique
que não... Ah, nem tente impedir a gente, Sasuke! Isso é o que você quer fazer, idiota. É legal, aqui vou eu! Eu não deixarei... Eu não deixarei... Fique longe! Deixa comigo! Eu não deixarei você... Fique longe! Fique longe! Fique longe! Fique longe! Fique longe! Fique longe! Peguei você! E aí? E aí? Fique longe! Você tá indo muito bem! Toma essa! Toma essa! Não pode escapar! Aqui vou eu! Fique longe! Fique longe! Fique longe! Sente-se! Não deixarei! Deixa comigo! Fique longe! Fique longe! Eu não deixarei você escapar! Eu não deixarei! Deixa comigo! Fique longe! Fique longe! Fique longe! Eu não deixarei você! Eu luto por alguém que preza muito. Vivo por ele e encaro a morte por ele. Para que seu sonho se torne realidade. Eu derrotarei qualquer um que mexer com os Abusa, não importa quem seja. Eu não vou deixar ninguém ferir as pessoas que são muito importantes para mim. Eu vou vencer, custe o que custar. Agora é pra valer. Eu não deixarei você escapar. Fique longe. Fique longe. Eu não deixarei você escapar. Fique longe. Fique longe. Deixa comigo. Eu não deixarei você escapar. Eu preciso fazer algo. A coisa tá feia. Eu vou te... De jeito nenhum. Tô de volta. Parece que não tem escolha. Aqui vou eu. Fique longe. Como é essa? Fique longe. E aí? E aí? Fique longe. E aí? Engole essa. Fique longe. E aí? E aí? Eu não deixo. Deixa comigo. Fique longe. E aí? Fique longe. E aí? Fique longe. Estou falando. Junto com o outro. Estou perdendo a consciência. Em um combate acalorado, Sasuke desperta o Sharingan, um jutsu visual especial que pode ser utilizado pelo clã Uchiha, o que virou a batalha a seu favor. Por quê? Por que foi que me salvou? Não te pedi isso! Eu não sei. Meu corpo simplesmente se moveu. Não tive tempo pra pensar. Perdedor. Após presenciar esta tragédia, Naruto foi tomado por uma fúria impetuosa e acabou despertando o poder da raposa de nove caudas selada dentro dele, liberando um ataque para derrotar Haku. O que está acontecendo? Nunca vou perdoar você!
Não sou páreo para este moleque. Zabuza. Enquanto Naruto e Sasuke estavam ocupados com Haku, Kakashi também se envolveu em um combate mortal com Zabuza. Farsantes como você nunca vencerão. Esse é o seu fim, pelo bem do País das Ondas. O futuro reserva apenas uma coisa para você, a morte. Zabuza, você não pode me derrotar. Eu luto e sempre lutarei em função das minhas ambições. Você é uma grande ameaça. Eu vou te dar uns catilipapos. Isso tá acabado. Toma isso. Você. Espada relâmpago. Aqui vou eu. É o fim. Espada relâmpago. Tremor do relâmpago gêmeo. Zabuza, você ficou um pouco ambicioso demais. Por quê? Por que não consigo acompanhar? Você não vai me vencer nesse estado atual. Adeus, demônio. Vamos lá. Melhor se afastar. Você tá aí. Você... Espada relâmpago! Só isso! Aqui vou eu! Perdi. Quando Kakashi desferiu o golpe final, Haku se atirou entre ele e Zabuza, sacrificando a própria vida para proteger seu mestre. Quando uma pessoa tem algo precioso que ela deseja proteger, ela se torna genuinamente forte. Haku tinha um propósito e seguiu seu próprio caminho. Seguiu seu caminho ninja até o fim. Nesse momento, Gato, patrão de Zabuza, chegou ao local acompanhado por um grupo de muitos bandidos. Como não tinha mais uso para seus dois subordinados, seu plano era assassiná-los junto com todo o time 7. Como gesto de gratidão pela empatia que Naruto demonstrou ter por Haku, Zabuza usou toda a força que restava para matar Gato. Haku, você sempre esteve ao meu lado. O mínimo que posso fazer é estar ao seu lado no fim. Eu sei que não é possível, mas gostaria de ir aonde você foi. Enquanto a neve caía do céu como lágrimas em volta deles, Zabuza deu seu último suspiro ao lado do corpo abatido de Haku. Ver esses dois shinobi sendo fiéis ao jeito ninja deles até o fim impactou Naruto de forma intensa.
O Exame Chunin. Um evento organizado pela Vila Oculta da Folha, Vila Oculta da Areia e outras nações vizinhas para que seus genin se reunissem e fossem testados. A realidade é que seu principal objetivo era permitir que cada nação demonstrasse seu poderio militar em uma guerra simulada de pequena escala. Os três amigos, Naruto, Sasuke e Sakura, conseguiram colocar em prática o trabalho em equipe que desenvolveram em suas missões anteriores para superar os dois primeiros testes. No terceiro teste, enfrentaram individualmente outro ninja para que pudessem avançar. Naruto, então, enfrentou seu colega da academia ninja, Kiba Inuzuka. Nunca vou perder pra alguém como você! Falar é fácil. Agora chegou a hora. Vamos ver do que você é capaz. Se meu próximo oponente for alguém como você, eu já ganhei. Um dia vou ser rodado! Perder hoje não é uma opção! Eu não acredito que você é um Hokage nem em sonho! Nunca me subestime! Celebra! Vamos dizer que morrer! Você não pode me pegar! Você não pode me pegar! Enquanto os espectadores observavam a impressionante reviravolta, eles verdadeiramente começaram a compreender o potencial de Naruto. Assim como o próprio Naruto.
Quando as partidas preliminares do exame Chunin chegaram ao fim, foi hora das finais finalmente começarem. Naruto iria enfrentar Neji Hyuga, que era considerado o genin mais poderoso da Vila da Folha. Neji havia dominado Hinata Hyuga completamente nas preliminares. Mas após ser ridicularizado com a frase "uma vez perdedor, sempre perdedor", Naruto jurou vingar o insulto proferido contra ele e Hinata. Vou ganhar essa bagaça! Você vai aprender da maneira mais difícil que o destino não pode ser alterado. Você não pode me derrotar. Não é seu destino. Eu não vou perder pra um covarde que fica tagarelando sobre o destino ou coisas do tipo. Mal posso esperar para ver o desespero em seus olhos quando descobrir a verdade. E aí? Agora toma isso! E aí? Mutação sobre oito trigramas! Murati! Punho suave! Nada mal! Eu nunca vou perder pra alguém como você! 4 golpes! 8 golpes! 16 golpes! 32 golpes! 8 trigramas! 64 golpes! Preciso fazer algo! A coisa tá feia! E aí? Engole! E aí? Tem uma razão. É patético. E aí? Murati! E aí? Murati! É isso! E aí? Yakugan! Urati! E aí? Peguei você! Urati! É o ponto! E aí? Peguei você! E aí? Urati! E aí? Peguei você! E aí? Engole essa! E aí? Peguei você! E aí? Yakugan! Urati! E aí? Peguei você! E aí? E aí? Por aqui! Era o ponto! Peguei você! E aí? E aí? Por aqui! Peguei você! E aí? Mesmo que meu corpo pereça... E aí? Inacreditável! Como... eu... Não venha com essa besteira de que ninguém consegue mudar o destino! Isso não passa de uma idiotice! Porque, muito diferente de mim, você não é um fracassado! Como Neji disse uma vez, ninguém pode alterar o destino, em alusão ao destino da casa secundária do clã Hyuga.
Mas, inspirando-se em sua luta com Naruto, ele começou a acreditar que podia, de fato, alterar seu destino. O conflito repentino foi um transtorno sem precedentes para a Vila Oculta da Folha. Hiruzen Sarutobi, o terceiro Hokage, enfrentou Orochimaru em meio a um redemoinho de fúria. Orochimaru, como um dos Sannin lendários, já havia sido seu aluno. O objetivo de Orochimaru, ao incitar a conflagração, era provocar a destruição da Vila Oculta da Folha com suas próprias mãos. Ele também tinha a intenção de sequestrar Sasuke para usar seu corpo como um receptáculo de reencarnação. Para derrotar Hiruzen, Orochimaru utilizou o jutsu proibido de reanimação para invocar o primeiro Hokage, Hashirama Senju, e o segundo Hokage, Tobirama Senju. Seu objetivo era provocar uma batalha devastadora entre os Hokages. Uma curiosidade. É estranhamente prazeroso ferir alguém que você já chamou de mestre. Você está sentindo isso neste exato momento, não está? Em um instante, deixarei você ter o gostinho dessa doce sensação. Não é possível. Orochimaru está conseguindo reanimar eles? Não é possível. Isso é horrível. Desrespeitar os mortos e controlar o tempo. Tente não morrer. Jutsu! Combo massivo de 5 estilos. Destruir a Vila da Folha, hein? E aí? Mas eu não sabia que a areia estava se movimentando. Isso também faz parte do plano. A história nunca para de avançar. Sarutobi Sensei. É tarde demais para fazer qualquer coisa. Eu venci. E a Vila da Folha sucumbirá.
seu sonho de destruir a Vila da Folha termina aqui. Seu velho fracote! Devolva os meus braços! Como ousa retirar de mim o meu jutsu? Adeus, Orochimaru, meu discípulo. E assim os planos de destruir a Vila Oculta da Folha fracassaram. Todos os ninjas da Vila da Folha colocaram a vida em risco na luta para proteger a vila e frustrar o esquema sujo de Orochimaru. O lugar onde as folhas da árvore dançam é onde as chamas são encontradas. As sombras do fogo iluminarão a vila, e mais uma vez as folhas das árvores brotarão. Em seu confronto desesperado com Sasuke durante os exames Chunin, Gaara foi tomado por uma ira quase incontrolável. Para proteger sua arma principal de si mesmo em seu estado perturbado, os ninjas da areia intervieram para escapar com Gaara. Sasuke os perseguiu fervorosamente, até que finalmente os alcançou na floresta da vila. Não vou deixar você escapar. Vou te dar uma amostra do verdadeiro medo. Enfrento qualquer um para testar a minha força. Me mostre. Quero conhecer o seu poder. Agora, faça eu me sentir vivo. Vamos. Estilo fogo! Jutsu bola de fogo! Vamos! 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 Muito lento! Vamos! Muito lento! Não pode. Esse é o problema. Isso não é o suficiente pra mim. Vamos, me entretenha mais. Eu sei que você consegue. Você tá abusando da sorte. Muito lento. Vamos! Isso não! Eu vou te... Vamos! Vamos! Aqui vou! Tá atrapalhando meu campo de visão. Vamos! Chidori! É você! Vamos! Pula isso! Não pode ter isso! Chidori!
Usando Chidori, um ninjutsu devastador que aprendeu com Kakashi, Sasuke confrontou Gaara. No entanto, Orochimaru havia marcado Sasuke com uma terrível marca da maldição. De repente, ele não conseguia mais se mover. Espera um pouco aí! Naruto, o que está fazendo aqui? Quando Gaara estava prestes a desferir seu ataque de areia, Naruto chegou bem na hora para salvar seu amigo. Da mesma forma que Naruto, Gaara hospedava em seu corpo um espírito de uma cauda conhecido como Shukaku. Os únicos laços que Gaara compartilhava com os outros eram os grilhões de ódio e a ira assassina. E para ele, o combate deveria acontecer apenas com a intenção de matar ou ser morto. Enquanto Naruto lutava por seu amigo, Gaara lutava apenas por si próprio. E assim começou um confronto violento entre dois shinobi que enfrentaram desafios semelhantes, mas chegaram a conclusões opostas. Eu vou destruir você! E todos os seus amiguinhos também! Amigos! Meus amigos são tudo pra mim! Vou proteger eles até o fim! Dizem que tem maneiro!
Não! Essa foi por pouco! Saia do meu caminho! Não tente se meter no meu caminho. Eu não vou a lugar algum! Voe alto! Estilo vento! Alas de ar! Você não vai escapar! Fuma! E aí? Como de gente sem maneco! Você não vai escapar! Vou acabar com você! E aí? Voe alto! Estilo vento! Alas de ar! Por que você foi tão longe? E aí? Juntos de invocação! Chefe Sam, ajuda aí! Inseto de quinta categoria! Estilo vento! Alas de ar! Estilo água! Alas de água! Vê se aguenta firme aí! Corte da espada do sapo! Vou pegar você! Ainda não terminei! Tá me ouvindo? É isso mesmo! Sua besta estúpida! É quase insuportável, né? Essa sensação de estar sozinho. Mas eu tenho pessoas importantes na minha vida agora. Pessoas importantes pra mim. Me importo mais com elas do que comigo. Não vou permitir que ninguém faça mal a elas. Ah!
Utilizando suas últimas energias, Naruto acertou Gaara em cheio com força total. Mas não havia raiva naquele ataque. Era uma simpatia que apenas quem compartilhou algo parecido poderia expressar. Eu sei muito bem como você se sente. Já me senti assim, nesse lugar escuro e solitário. Por quê? Por quê? Por que fazer isso com os outros? Porque eles me salvaram de mim mesmo, da minha solidão. Eles foram os primeiros a me aceitar como eu sou. São meus amigos. Amigos. Eu entendo. Então é daí que ele retira forças. Por conhecer bem o sofrimento da solidão, Naruto foi capaz de sentir empatia pelos sentimentos de Gaara em um nível doloroso. E agora, Naruto tinha pessoas importantes em sua vida e que o aceitaram. Então ele não poderia ignorar as agressões de Gaara. Ao testemunhar o poder do amor em primeira mão, Gaara deixou sua sede de sangue de lado e partiu com a ajuda dos outros ninjas da areia. Ele se foi, desejando conseguir agir como Naruto algum dia. Thank you.